close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on salve, rapaziada, Opala nas ruas, começando um vídeo aqui no canal mais bruto da internet. É isso aí mesmo, rapaziada, comprei um carro pra fazer drift. E aí, vamos que vamos? Quer conhecer o Codorninha? Gui já tá chegando ali. E apresento-lhe o Codorninha, o famoso Codorninha, Chevette Hatch 1983, galera. Rapaz, já tô pensando em colocar um aerofólio do Tempra aqui, tá? Pra tirar essa bundinha murcha dele aí. Ave Maria, hein? Mandar um muito obrigado aí pro nosso amigo Flávio, lá de Minas Gerais. Me deu o Chevette de presente. Acredite se quiser. O canal Opala nas ruas tá ganhando carro dos inscritos, tá? Tá aí. Bruto, rapaz, bruto. Como não bastasse ganhar o carro, também ganhei a restauração dele com meu amigo Clodocar. Fique ligado, hein? Parceria bruto. Vou fazer a manutenção dele, vou andar 750 km com ele para levar lá na oficina do nosso amigo, lá em Mato Grosso do Sul. Atenção você de Campo Grande, Mato Grosso do Sul aí, hein? Bruto tá chegando, hein? Vamos fazer aquela bagunça aí nessa cidade. Tem o paleiro aí em Mato Grosso do Sul. Vamos reunir, vamos filmar. Tá aí, ó. Amigo de carro de van veio salvar eu aqui agora. Vamos levar o Chevetinho. E o Chevette, ele vai direto lá pro seu Gilmar, lá pra Autoelétrica, tá? Pra ligar o alternador, dar uma revisada nele. Vamos colocar uns 4 pneuzinhos novos, né? Aquele parceiro bruto da garagem 77. E é isso aí. Vamos que vamos, rapaziada. Esse é o nosso Chevette Hatch. Aguarde, hein? Chegando lá no seu Gilmar, vou mostrar ali em detalhes pra você. Codorninha, Codorninha. O que vocês acham de eu colocar o aerofólio? Eu tô pensando no aerofólio do Tempra. Tá bacana, hein? Eu já vi uns Monza com Chevette com o aerofólio do Tempra. Fica bacana. Pra ele perder um pouquinho essa bundinha murcha dele aí. Chevette Red Drift. Mandar um abraço aí pros meus amigos do Um Flip na Vida. Juan e Raul. É, rapaziada, os caras tem um desse aqui, hein? Era dessa cor, hoje em dia é azul. Vamos que vamos. Ó, e o tanque do Chevette Red é diferente do Chevette normal, ó. Do Chevette Red é deitado. Do normal ele é de pé aqui. Esse é o terceiro Chevette do canal. Já tivemos um 88, que foi para São Paulo. Um 75, que foi para Bahia. E esse aqui que vai ficar comigo. Cabruto, Dodge. É lá pro espaço para lá nas ruas já. Ó, bancos originais. Abriu aí? É só nos esquema. Ó. Aí é zero. É zero. Pelo menos o banco tá até aceitáveis. Deixa aí nos comentários. Esse carro não era pra ser marrom por dentro? Ele é preto. Vamos lá. Oi. Nossa.
Zero? Ele tem um cupim africano aqui. Nós vai pegar esse cupim na serra, vai arrancar fora. Aí sim, hein? Será que dá de queimar um pneu com ele? Ó, cardango, ali. Isso aí você não se vê mais de carro de hoje em dia, né? Já pensou, cara? Um carrinho desse tamanho de cardan? É muito louco, né? É. Aí sim, hein? É bom que o pneu tá liso, não vai acabar de queimar ele, é já. Vamos que vamos, rapaziada. É brutalidade. Aí sim, hein? Bora, Chevetão! Caralho! E o Chevetão chegou. Chegou a autoelétrica Itaipu. Precisar de autoelétrica aí, vem no seu Gilmar. Seu Gilmar vai viajar amanhã, não queria pegar nem o carro. Falei, não, vamos fazer ele ligar. Eu vou embora rodando ele. Vou rodando nele. Sem a correia. Mas combustível tem no tanque. Aí, ó. Combustível no tanque tem, viu? Ele tá sem a correia. Ah, a correia aqui, ó. Vou só pôr o alternador no lugar e rodar. Ó, a bateria zerada. Vamos pôr lá dentro, lá. Filé. Aí, seu Gilmar brabo, já vai mexer nele aí. Você que já quer viajar de férias, né, Gilmar? Eu venho trazendo essas inhacas pra você, né? Vai lá, Vera. Valeu, irmão. Obrigadão, hein? Tá aí, rapaziada. Chevetão, hatch. Seu Gilmar já sai de férias. Falei, não, Gilmar. Entendi eu. Vou ajudar seu Gilmar aqui. Olha, ele é bonito, cara, por dentro, ó. E é isso aí. Vamos lá. Você não tem nenhum aí, Gilmar, que pode pôr também? Qualquer coisa? Provisoriamente. E é isso aí, rapaziada. Quer saber mais sobre o nosso Chevette de Drift? Não perca o próximo vídeo de Opala nas Ruas, o canal mais bruto da internet, o famoso Discovery Bruto. Beleza? Vamos que vamos. Curte, compartilha. Tamo junto, é nóis. E Opala, meu amigo, nas ruas. Valeu, valeu, valeu.